Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Luciano Maluli da ECA USP. Junto comigo hoje está também o coordenador geral deste programa, Felipe Parra. Este é o primeiro episódio de uma série que a gente vai inaugurar aqui no Alterjorn entrevista. E hoje nada mais, nada menos. Nós temos a presença de um dos fundadores do Grupo de Pesquisa em Jornalismo Popular e Alternativo, o grupo ligado ao Departamento de Jornalismo e Editoração da Escola de Comunicações e Artes da Universidade de São Paulo. Nós temos a presença do professor doutor Wilton Garcia. Muito obrigado, Wilton, pela sua presença. Eu que agradeço. Bom dia, boa tarde, boa noite. Quando se fala em espaço virtual, a gente vai sempre pensar nessa dinâmica do tempo e do espaço. É uma excelente oportunidade para conversarmos sobre essa ideia de alternativa. Quais alternativas que nós temos hoje e o que nós podemos oferecer para o futuro? Eu que agradeço imensamente o Felipe Parra, coordenando os trabalhos, e o professor Luciano Malulho, um grande amigo. Aí, pesquisador, curador, trabalhando aí incansavelmente para a, o desenvolvimento do Alterj e o departamento de jornalismo e editoração da ECA USP, que também agradece é Gente, para quem não sabe, eu tenho por Wilton um carinho enorme, o Wilton para mim é um irmão, uma pessoa que eu tenho uma admiração, uma pessoa que lá atrás, quando eu estava no mestrado, né, e quando eu precisei para Belo Horizonte, é, entrevistar o Tele Santana, lá estava o Wilton de volta, sabendo, não sabendo se ele fazia o doutorado ou não. E o Hilton, eu precisava de um cinegrafista, falei, por que cinegrafista? Eu vou lá com, contigo. A gente teve a honra de conhecer Tele Santana, né? Uma época muito interessante, onde o Wilton é, é, retornou às suas origens. E este programa do Walter Jorge, gente, ele é um pouco diferente, né? Daqui a pouco Parra, o Felipe Parra, nosso coordenador. É, do programa, vai mostrar várias imagens para você. É, é, é um programa para você conhecer o pesquisador, não assim, esse pesquisador, sabe, no, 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 no fogo, sabe? Mas o pesquisador lá atrás, as memórias dele, a origem dele. A gente quer saber do Wilton, né? E de, de vocês que são do grupo do Alter Jorge, porque a gente vai fazer entrevista com todos os membros no primeiro momento, depois com convidados. É, quem é o Wilton Garcia? Da onde ele vem? Quais são suas memórias? Quais são os seus amores, as suas dores, quais são os seus anseios, certo? Suas novidades, suas curiosidades. Então, neste momento, Wilton, a gente gostaria de saber de você, né? A gente já sabe, mas o público não. Quem é o Wilton Garcia? Primeiro, da onde veio o Wilton Garcia? Que dia que ele nasceu? A gente sabe, <laughs> mas o público não. Wilton, conta um pouco para a gente dessa sua memória, tá? ou desses momentos que você tem lá de trás. Quem é o Wilton Garcia? Olha, essa é uma ótima pergunta, uma pergunta um tanto quanto psicanalítica, mas que, quando se trata de comunicação, né? nós somos do campo da comunicação, então a gente tenta aqui abstrair essas questões subjetivas para tentar, vamos dizer assim, construir uma cena, né? Eu diria que o Wilton Garcia é mineiro de Belo Horizonte, né? nasci na periferia, no bairro 1 de maio, e dali eu tive uma aprendizagem enorme, é, com muita alegria. Né? Eu venho de uma família com eu tenho mais dois irmãos e uma irmã, né? e é, pai e mães mineiros também, os pais mineiros. É, meu pai de Pedra Azul, infelizmente já falecido, Pedra Azul, que é uma cidade pequenininha, mas muito bonita, que fica no norte de Minas. E minha mãe, que é de um interior menor ainda, que se chama Florália, mas que ela é, foi encantada né, pelo sabor aí do meu pai. E é, eles mudaram para Belo Horizonte, casaram-se. Eu nasci em 68, ou seja, eu sou de uma geração. É, que já tem aí uma certa história, né? uma certa recorrência de período, e é, do bairro Primeiro de Maio, que eu vivi até os 13 anos de idade, correndo, fazendo pipa, brincando, é, estudando em escola pública, o que eu tenho muito orgulho, eu estudei em escola pública, toda a minha formação, é, tanto é, fundamental, ensino médio, foi escola pública. E depois eu fui morar numa cidade que se chama Santa Luzia, que é uma cidade histórica, pertence ao circuito uh, das cidades históricas de Belo Horizonte, tá, de, de Minas Gerais, desculpa, está perto, está bem próximo de Sabará, né, está colado em Sabará, a cidade de Sabará. E em Santa Luzia eu fiquei ali uh, no período de cinco anos, porque com 18 anos, no momento de fazer a faculdade eu decidi colocar o livro na mochila e vim para São Paulo para estudar aqui na PUC São Paulo. Né? Então, é, eu tive momentos encantadores em Minas, né? eu diria que eu vivi mais em São Paulo do que em Minas, mas, sobretudo, se pensarmos, eu fiz teatro amador quando era adolescente, no grupo Sena 2, né? eu fiz é, dança, eu estudei dança no Palácio das Artes, no período de dois anos antes de vir para São Paulo dos 16 ou 18 anos eu estudei dança e quando eu vi que essa formação é, é, Belo Horizonte ali naquele período foi o ano de 87 que eu vim já não comportava tanto as minhas inquietações né as minhas é, é, a minha busca né eu procurei vir para São Paulo para estudar inglês na PUC São Paulo Desculpa, é, na PUC São Paulo. Isso da inglesa é o fascínio de pensar que a língua inglesa eu poderia comunicar tanto falando, escrevendo com o mundo, né? A ideia de globalização para mim já partia lá no final dos anos 80, quando eu decido fazer o curso de inglês, que não era exclusivamente para ser professor de inglês, né? Desde os quatro anos que eu me vejo escrevendo, que eu me vejo é, desenvolvendo o lado criativo e o interesse pela docência, né? É, a curiosidade, como você falou um pouco aí agora, né? E entre dores e amores, eu acho que pensar a graduação e em inglês foi muito feliz porque eu estava no universo das, da área de humanidades, entre filosofia, artes ou letras, e aí eu acabei optando por Inglês e gostei muito do curso que fiz. Wilton, o Parra preparou, né, Parra, um, ca um carrossel para a gente, né, de imagens. E você é um cara que tem uma memória. Daqui a pouco o Felipe vai, vai colocar esse carrossel de imagens, né, justamente que a gente está aí demonstrando, né, o público. E Wilton, a gente gostaria de começar um pouco de você falando um pouco do seu pai para gente para gente saber quem foi essa pessoa tão especial na tua vida é eu não poderia falar do meu pai sem não falar do meu avô Votibúcio, que também eu acredito que está passando entre as imagens né é, meu avô era baiano de Vitória da Conquista e vai para a Pedra Azul em busca do ouro, em busca da esperança das pedras semipreciosas, né? A região de Pedra Azul é uma região rica em turmalinas, esmeraldas, né? Tanto é que alguns municípios têm indicação dessa busca e não do, exclusivamente do circuito do ouro que está mais ali para o lado de Ouro Preto, mas do no norte de Minas é muito Colocadas pedras semipreciosas, né? E meu pai, pessoa muito simples, mas muito forte, com uma representação é, muito intensa de um sujeito caboclo, né? Então eu tô falando de afrodescendência, eu tô falando é, de homens é, e mulheres né, que vêm de uma cultura muito pautada pelo trabalho com a terra, pela condição rural. E dessa condição rural a gente pode e vai experimentar o urbano. Então, quando ele chega em Belo Horizonte, ele vai é, morar na periferia pelas condições, né? As condições financeiras dele só podia morar na periferia, e ser motorista, ele era motorista de ônibus, de táxi, enfim. Mas é uma pessoa muito preocupada, e é engraçado dizer isso, e eu digo isso com muito orgulho. É, no aconselhamento para os estudos, na certeza de que a revolução se faz através dos estudos, que se há uma maneira de nós conseguirmos melhorar a nossa forma de ser e estar no mundo é através da educação. Meu pai é de pouca formação, como a minha mãe também, né? Ah, e infelizmente eu não tenho é, referências anteriores da família da minha mãe, é, de avós e, avó, e, e avós paternos, maternos, enfim. Mas, é, sobretudo, essa construção de um ideal, ideal de criatividade, de sempre pensar é, um elemento que é, a gente pode e deve se dedicar. Com criatividade a gente é muito mais feliz, eu não tenho dúvida. A gente sorri mais, a gente brinca mais, a gente se libera mais e a gente se permite mais. Então eu acredito que foi um, um jogo aí entre os dois entre o fortalecimento tanto da minha mãe quanto do meu pai para esse tipo de aconselhamento de me permitir ser criativo, de usar a criatividade no meu cotidiano, sobretudo no. Conjunto com a ideia de estudar e a ideia de ter, é, vamos dizer assim, elementos da educação, da escrita, da palavra, é, da leitura né, que possa fortalecer o meu cotidiano. E aí não deu outra, vim correndo para viver uma vida diferente em São Paulo. Wilton, você vê como a internet é difícil, as pessoas já estão assim, certo, ouvindo e pedindo para você, pedindo link e tudo. <laughs> Desse momento muito importante que a gente está tendo contigo. Wilton, uma pessoa muito especial que está lá em Santa Luzia, né? É, quem estava assistindo a gente, né? Ou tomando seu cafezinho, certo? Eu sei que ela gosta de boa comida, de boa bebida, e você sempre vai vê-la. Eu gostaria que você contasse um pouco agora sobre a sua mãe, essa pessoa referência para você, que está aí firme e forte, né? É, é, trabalhando e orando por você. Conta um pouco dela, Wilton, para a gente. Olha, é, a minha mãe ela tem um, um vamos dizer assim, um histórico bem instigante, eu diria, porque a referência dela de memória que ela transmite para os filhos, para os netos, é que ela começa a trabalhar aos nove anos de idade. Então, é muito comum no Brasil, com é, o fim da escravidão, a gente ter o, o, o serviçal, né? alguém servindo. E... É, no interior, sobretudo, não só de Minas, mas no interior do Brasil profundo, a ideia de uma menina de 9, 10 anos ir para casa de outros tios, ou ir para casa de padrinhos, madrinhas, enfim, ela, a minha mãe mesmo, foi para casa da madrinha dela em Caeté, na cidade de Caeté, que também é uma cidade histórica. E ela trabalhava num hotel. E a, a, a ida dela era a promessa de estudar, e ela foi impedida de estudar. Olha que interessante. Imagine que ela tinha todas as garantias do serviço: lavar corredor, lavar roupa, passar, isso a partir dos nove anos de idade. Mas ela não tinha o direito ao estudo. Né? Era uma coisa um pouco camuflada, claro, é, não tinha salário, esse tipo de coisa. Bem como quando ela vai para Minas Gerais, desculpa, para Belo Horizonte, e sabe onde que ela trabalha, malúlio, Uma novidade que fica aqui para você e para o pessoal. Na casa de Carmino Furlete, que é um dos primeiros presidentes do, do time do Cruzeiro. Carmino Furlete, se a gente procurar na história, é na casa do Carmino Furlete que ela vai trabalhar e onde ela diz para gente com com muita certeza que é um momento que ela teve muita alegria porque é uma família que embora ela sendo empregada doméstica eles acolheram ela uh, de uma maneira mais digna e permitindo que ela pudesse estudar então é engraçado isso que quando se trata de pensar é, o direito à educação o acesso à educação olha que história que a gente tem aí e ela só saiu da casa deles Uh, no período em que ela foi se casar com meu pai, que também trabalhava, é, por coincidência, para as empresas do Carmino Furlet, que era na área de transporte público em Belo Horizonte, e aí eles constituíam a família deles. Antes a gente pensar que é vida sofrida, é, vida digna pelo seu interior, de, do, das questões intrínsecas dela e dele também, e depois é o forte aconselhamento para a criatividade e para a educação a ênfase que eles deram bastante. Wilton, e agora, né, já partindo para lado, gente, é uma brincadeira. O Wilton queria que eu fizesse o programa em 10 minutos. Nós nem <laughs> começamos ainda, e metade do programa já foi. Seria que é gostoso conversar disso. Wilton, eu gostaria que você falasse agora de uma composição que você tem, que está mostrando as fotos aí, e você falasse um pouco dos seus irmãos para gente. Ah, sim. Bom, é... eu tenho dois irmãos e uma irmã. Né? Minha irmã mais nova, ela ah, veio dez anos depois. Eu... Eu, eu tenho dois anos, é, uma diferença entre os irmãos muito próximos, assim, ano a ano, né? Então, tem o irmão mais velho, que é o Júnior, tem o irmão do meio, que é o Paulo, uh, e tem a irmã mais nova. E é engraçado que é, eles todos moram em Santa Luzia, eles vivem, é, é só mesmo eu que saí para São Paulo, mas eles ficaram. Junto a minha mãe, já que meu pai é falecido, né? Ele faleceu muito jovem. Eu tinha 14 anos, o Paulo tinha 15 anos, o Júnior tinha 16 e a Juliana tinha apenas 4 anos, né? E aí, com a, vamos dizer assim, a dinâmica da família que era sempre muito próxima, muito é o é, um núcleo. A família mineira ela é muito próxima, inclusive dos parentes também, né? Mas enfim. É... Wilton, veja só, você dessa união que você tem da tua família, você é uma família muito unida, forte, né? Que tem essa energia e logo depois que você veio para São Paulo, você acabou se casando com uma pessoa muito importante na tua vida e que eu gostaria de falar dessa pessoa muito especial, né? Vocês são é, é, compadres, né? Meu e da Ana. E gostaria que você falasse um pouco do Hernani, né? essa pessoa tão especial na tua vida e que surgiu também num momento especial. E eu lembro, né, quando vocês se uniram e vocês conheceram, conta um pouco desse romance aí para a gente. <laughs> Hoje está completando 24 anos que Hernani e eu estamos juntos. Obrigado. É, é, uma história, o um, um encantamento, tem uma profunda admiração, respeito e eu acho que a questão é, da confiança, a questão da transparência, é, a questão da, da união e, e é uma representação para mim é, extremamente importante porque é um esteio, né? Você ter é, saber com quem lidar e como lidar e ter a tranquilidade de é, ser um achado. Eu acho que o Hernani, para mim, é um diamante, não é diamante bruto, não, é diamante muito bem lapidado. É, o Hernani, é, que é da, de uma outra área, a né, área da saúde, é, é uma pessoa singular, eu não tenho palavras para conseguir descrever. E a gente. É, digamos que é, nesse percurso aí de, de uma, uma longa história, uma longa data, a gente tem encontrado sim desafios e juntos. Sempre é, conseguindo com tranquilidade renovar aí esses desafios. É, tem uma coisa peculiar que eu, eu observo muito, assim, é, eu, eu diria até a minha amizade com o Hernani, porque nós nunca brigamos, nós nunca entramos em discussão a ponto de, de termos um, um, algo que, é, que a gente vá de alguma maneira dizer assim, não, mas teve um momento em que houve. Rupturas ou coisas parecidas, porque a gente entra em sintonia o tempo inteiro de um perceber o outro. Isso eu acho também instigante, é, mais do que uma parceria, mais do que companheirismo, mas eu acho que a ideia de trabalhar junto, sofrer junto, mas também de se divertir juntos, de lazer juntos. Né? É, e eu não tenho dúvida que eu só tenho a ganhar é, e, assim, fico muito alegre, muito contente de, de coincidir, inclusive, exatamente hoje, fazendo 24 anos e é, ter essa oportunidade de completar aí mais um ano com o Hernando. Wilton, agora indo um pouco, né, você vai falar um pouco dos seus amigos e você é uma pessoa que consegue aglutinar, né, então todas as suas posições, seus aniversários, parece que né a turminha do gosto do Hilton tá tudo ali, tá? E seus amigos criam em você uma, uma força muito grande, né? É, você tem aí vários amigos, né? O Wilson, o Jorge, né, O Rick, né, Essas pessoas que tão tanto te fortalecem. E quando a gente fez aquela entrevista para a revista Foco Comunicação de Ponta Grossa, nossos amigos lá de Ponta Grossa, Karina, Marcelo, Sérgio, a gente observou aquele com a força daquela entrevista dois momentos da sua vida, o das comunicações e o das artes, né? E o das comunicações eu gostaria que você contasse essa trajetória sua, não só do mestrado, do doutorado, né, que você já até já pensou mas também dessa força sua dentro de sala de aula, né? A gente vai partir depois, o segundo momento, que são as artes. Mas esse universo da comunicação, que você trabalha em sala, tá? Eu queria que você falasse desses dois espaços agora. Primeiro, a comunicação, não só no ambiente acadêmico, mas também fora do ambiente acadêmico, né? Primeira a comunicação. Conta pra gente qual é esse seu universo. Olha, eu acho que, é, inclusive pensando essa própria lógica que você colocou da amizade, que pra mim é um valor é, sine qua non, porque a amizade é feito de relações, né? E quando a gente fala relações de afeto, é como que eu me envolvo com o outro, né? Seja com os meus amigos, eu tenho amigos de 40 anos atrás, né? Marcinho mesmo é uma, um querido amigo de 40 anos atrás, como Conceição Rodrigues, como Jorge Balbins, como uh, uh, com Wilson, que é Wilson Lopes, que é de 35 anos. E aí, quando eu estou em sala de aula, inclusive, é, e, e já tem uma história também é, dando aula, é, e aula sobretudo, se a gente pensar aula no ensino médio, uma aula na universidade, é, eu lembro de estar tá dando aula. É, iniciei, iniciei a aula no ensino superior junto com você, inclusive, na Unabc em 98. Então, quer dizer, já é uma história e um período de construção. E sempre foquei a partir do campo da comunicação. Então, eu gosto muito de pensar de maneira interdisciplinar a moda, a educação, as artes, enfim. Mas, como a minha formação de mestrado e doutorado foi na ECA USP, então, pensar a partir. Uh, da comunicação e atuar a partir da comunicação, eu acho que tem a ver com esse envolvimento das relações. Né? Quando a gente fala relações, nós partimos das relações humanas para as relações tecnológicas, ou seja, o uso dos veículos, dos suportes, como este que nós estamos aqui neste momento é, fazendo usufruir aí um discurso, né? E estrategicamente tentando ponderar o que que é possível. A gente desenvolver, né? É, eu sempre falo com os alunos que não há processo, não, desculpa, não há um processo de comunicação é, quando a gente não valoriza essa relação. Eu acho que a gente pode pensar relação máquina-máquina. Mas mesmo pensando na relação máquina-máquina, a gente tem que. um, um quê de envolvimento? Então, é pensar no grau de intensidade da ordem dos afetos nessas relações. E aí, muita gente poderia dizer com bastante, é, vamos dizer assim, curiosidade, o, o que seria essas relações. O próprio atrito, o próprio friccionar né, de duas, duas matérias, é, que a gente poderia é, dizer, duas matérias inertes. Mas que, quando atritadas, provoca um terceiro elemento. Então, eu gosto muito da construção de um pensamento, ou melhor, da produção de um pensamento, né? como produção de conhecimento, em que é, a comunicação se faça falar como um processo, como um fluxo. É, por isso, a ideia de jornalismo alternativo como aquilo que flui. Aquilo que tem uma abertura. Não como um sistema fechado, emissor, receptor, meio e mensagem. Mas é mais do que isso, que é esse estado de interação, vai ampliar o estado de mediação, que vai convidar a gente muito a pensar quem é o sujeito. Quando eu estou dando aula, eu estou muito preocupado em saber quem é que está na cena, quem é que está observando, né? com quem que está sendo acontecendo a interação. Wilton, você sabe que a gente partindo para comunicação, e você sabe que no universo das artes a gente já fez a, é, as suas curadorias, né? Em dois, como você gosta de chamar, projetos de exposição, né, e não exposição completa, é uma outra história, né, um na no nossa caixa, né, é, e depois que você vai contar, e o um recentemente, e você tem uma marca peculiar, né? Que você não vê o feio bonito, você não vê o regular e o irregular você não vê o finito e o infinito. E é isso que eu admiro em você, certo? Você torna isso cores, mensagens, curiosidades nas pessoas, né? E é essa mensagem que você traz em momentos tão complicados que a gente tem né? na nossa história, claro, não é to todo momento é complicado, a gente vai passar por guerra, a gente vai passar por doenças, a gente vai passar por morte, a gente vai passar por dor e por alegria. Qual é o Wilton das Artes? Olha, eu acho que tem uma palavra que eu gosto muito e que eu lembro em muitos momentos das nossas discussões, você coloca que a questão de solidariedade, mas solidariedade aqui entendido não apenas como é, se debruçar. É, para o outro, ou olhar para o outro, mas, sobretudo, no nosso sentimento interno, a nossa condição de solidariedade, para a gente pensar. E aí, eu vou pedir licença para estender, tanto daquilo que eu falava da relação comunicacional, do processo comunicacional, é, se eu estou atento ao que o outro. Como que o outro está lendo, como que o outro está vendo, outro, outra, né, por favor. É, e também sobre a lógica de é, estender esse processo comunicacional para uma dinâmica criativa, para uma dinâmica aberta, uh, um tipo de estética da impureza, um tipo de poética em que eu posso experimentar, por isso eu chamo de experimentações poéticas. Né? Quando a gente vai examinar um objeto, pode ser tecnologicamente, cientificamente, academicamente ou nas artes, né? como processar tudo isso? Né? Então, eu tenho muita expectativa que quando as pessoas vão nas redes sociais ou numa sala de exposição, que elas possam Permitir o seu olhar, experimentar o seu olhar, sem a preocupação de, ah, eu tenho que entender o que está na foto, eu tenho que entender este quadro, eu tenho que compreender o que, que o artista quis dizer. É, o artista não quis dizer nada, nós estamos falando de arte contemporânea. É, nós estamos falando muito mais de uma produção de efeito. Então eu gostaria muito de é, dialogar com as pessoas e, em termos de. Uh, não observar aquilo que é a dificuldade. Não é viver no mundo da Alice, no País das Maravilhas, mas, sobretudo, a alegria de viver. Nós podemos trazer cor, trazer forma, é, entender que nós estamos vivos, é, nos permitir a nossa produção de subjetividade e conseguir reconhecer nossos valores. Até porque, eu vou pedir licença para dizer uma frase muito. É, é pontual que eu acredito, que é o capital se interessa pelo capital, mais nada. E se a gente ficar atento às questões capitalistas, que nós estamos numa sociedade capitalista, nós vamos nos enlouquecer, porque senão a gente vai pensar só em produção, que tem rentabilidade, que tem lucratividade, porque, enfim, como se fosse a lógica eterna de tudo isso. Nós, é um paradoxo, porque a gente precisa de tangenciar elementos dessa leveza estética, poética, mas também considerar esses patamares. Wilton, a gente está né, quase no final do programa, né, você vê que é um programa e você queria 10 minutos, não esqueça. Hein? Foi tão rápido, a gente tem tão coisa, tanta coisa para conversar. Né? Esse programa é um programa do Grupo de Pesquisa em Jornalismo Popular e Alternativo, Departamento de Jornalismo e Editoração da ECA USP, com coordenação do Felipe Parra e com é, minha apresentação do Luciano Maluli. E para encerrar, Wilton, eu queria perguntar: quem é o Wilton Garcia? <laughs> Ótima observação. Nós continuamos. É, reiterando e ao reiterar nós vamos trazer novos valores sem dúvida nenhuma. Eu acho que é alguém interessado em linguagem? Né? Como contextualizar um ambiente, como trazer agradabilidade para a vida, como ser, tentar ser mais leve? Né? Não olhar exatamente para aquilo que é o peso, que a gente encontra no cotidiano é Drummond que vai dizer né existe uma pedra no meio do caminho no meio do caminho há uma pedra mas a gente vai desviar dessa pedra a gente vai entender essa pedra como uma escultura a gente vai brincar com ela a gente vai tomar sopa de pedra a gente vai se divertir fazer uma festa com essa pedra ela vai estar tá lá e nós também estaremos e vamos caminhando para algo mais à frente, mais além. E nós não vamos sozinhos, nunca. Nós vamos juntos, nós vamos em grupo. Nós somos guerreiros, nós somos fortes, nós vamos caminhando, não tenho dúvida. Até mesmo por isso, eu agradeço imensamente é, o convite de participar e registrar a coordenação do Felipe Parra e a sua apresentação, Luciano Maluli. A minha gratidão eterna à ECA USP, onde eu fiz o mestrado e o doutorado, e a expectativa de que o Altejor venha se fortalecer cada vez mais como. Grupo de pesquisa e poder promover coisas tão fascinantes como este projeto que nós estamos aqui inaugurando. Muito obrigado. Eu que agradeço, agradecemos, um grande beijo. Obrigado, Felipe, obrigado, Wilton, obrigado a você que esteve aí com a gente. Um grande beijo.